A equipe da Vigilância Epidemiológica de Pato Branco continua trabalhando de forma ininterrupta para evitar que o índice de infestação do inimigo público número 1 um volte a atacar em Pato Branco. Os números estão bons de controle a dengue e para que continue assim, os cuidados da população devem ser permanentes. Os técnicos nos lembram que estruturas como esta, por exemplo, de um chafariz ou da piscina em casa, devem ser objetos de um cuidado especial a limpeza das bordas, porque é exatamente aqui que o Aedes aegypti coloca os seus ovos. E aí em contato com a água, em poucos dias teremos novos insetos alados voando por aí e transmitindo a doença que ninguém quer. O mosquito Aedes aegypti, ele deposita os ovos na borda né, destes, de, de, dessas infraestruturas da casa? Né? E, e desta forma, os proprietários devem fazer a limpeza com uma esponja né, para que se remova esses ovos e a água da lavagem dessa esponja deve ser despejada em um terreno seco para que esses ovos não tenham contato com a água. Os ovos em contato com a água, em uma semana, né, eles se desenvolvem para né, um possível vetor do Aedes aegypti na verdade, um vetor do Aedes aegypti. A melhor forma de combater a dengue continua sendo o combate ao mosquito vetor. E o cuidado com os pontos de sua proliferação está em primeiro lugar. Então, é cada um fazer a sua parte.